Só, gente, em Rio Preto, uma forma diferente está sendo feita para chamar a atenção das pessoas quanto à importância da doação de órgãos. Uma mostra com telas de charges foi montada em um shopping da cidade. Os visitantes gostaram da criatividade. Usar o humor para chamar a atenção para um assunto tão sério como a doação de órgãos é o objetivo de uma mostra de charges exposta em um shopping de Rio Preto. Hoje nós estamos realizando aqui uma exposição do Salão Nacional de Humor. Na verdade, esse tem a possibilidade de tratar o tema tão duro e difícil que é a questão da morte e a doação de órgãos de uma maneira mais leve. E com isso a pessoa pode refletir um pouco melhor sobre a questão da doação de órgãos. Hoje apenas 6 em cada 10 famílias aceitam doar órgãos de entes que tiveram morte cerebral. Mas esse não é o único problema que impede o Brasil de diminuir o número de pessoas na fila por um transplante, que hoje é de 30 mil. São duas situações, a gente precisa que as pessoas se conscientizem mais e doem mais, e também que haja um engajamento de todos os hospitais da cidade, da região, que podem melhorar a questão da doação de órgãos. Quem passou pelo local elogiou a mostra. O tema me chama muito a atenção, porque eu acho que é uma conscientização para a gente estar fazendo essa doação, porque na hora que chegar o momento que não serve mais e pode ser útil para alguém, é maravilhoso você estar colaborando pela coletividade, né? Pois é, o Brasil é um país onde ainda são feitos, onde são realizados muitos transplantes de vários órgãos, mas infelizmente não existem tantos doadores assim. Por isso que trabalhos como esse aí são fundamentais para conscientizar as pessoas. E as 32 charges da Mostra Nacional do Salão de Humor sobre doação de órgãos fica exposta até o dia 4 de outubro no Rio Preto Shopping. E olha, se você...